Olá, graça e paz, boa noite. Boa noite a todos, tudo bem com vocês? Estamos aqui no nosso último devocional da noite. Este é o momento de celebrarmos o que o Senhor tem realizado em nossas vidas, através da leitura da palavra para alimentar o braseiro do Espírito Santo que habita em nós. É um encontro com Deus através do ensino. Estamos iniciando o momento de fé. Hoje, 21 de junho, o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema Surpreendido por Cristo. Leitura no livro de Lucas, capítulo 19, versículo 5. A palavra diz: quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse-lhes: Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar hoje em tua casa. Amém e graças a Deus. Preste atenção na mensagem que eu trago nesta noite para a sua vida. Para os judeus, no tempo de Jesus, ninguém era mais odiado do que os publicanos. Estes cobradores de impostos eram desprezíveis por três motivos. Primeiro, colaboravam com os romanos, que dominavam a Palestina. Segundo, estavam em permanecer contatos com os gentios. E terceiro, eram notoriamente corruptos na administração da riqueza. Zaqueu, como chefe dos publicanos, não só cobrava os impostos, como também recebia uma parte do que era arrecadado pelos seus empregados. Imagine o que deve ter sido a vida deste homem. Na rua, poucos o saudavam. Muitos o insultavam. Seus filhos não tinham qualquer tipo de educação. No caso de algum litígio, não conseguiam um defensor legal pelo fato de não terem cidadania. Estavam proibidos de entrar e participar das atividades da sinagoga. Os seus vizinhos, com certeza, o ignoravam. Por onde andasse, seria considerado um inimigo publicano. Apesar de Zaqueu pendurado naquela árvore, vem em minha mente a imagem de milhares de pessoas se acotovelando à entrada do pavilhão onde se entregam os prêmios do Oscar. Cada um deseja ver os seus atores preferidos chegar. Este é o seu sonho e por um momento estão dispostos a tolerar horas de espera e incômodo de estarem parados juntos à multidão de pessoas com as mesmas aspirações. E no final conseguem vê-los apenas durante alguns segundos e descerem dos carros e entrarem no edifício. Se pudéssemos conversar com alguém da multidão, ninguém nos diria que espera alguns desses famosos parar e lhe cumprimentar. Para os famosos, as pessoas da multidão não existem. Não têm qualquer interesse em conhecê-los. Estão embriagados com sua própria grandeza. Assim também Zaqueu, a quem absolutamente ninguém dava atenção, não tinha mais esperança do que simplesmente ver o Cristo. Ele nem podia imaginar que Jesus olhasse para ele. Se da calçada ninguém o reparava, muito menos seria visto entre a folhagem de uma árvore. Imagine o impacto quando Jesus se deteve, mencionou seu nome e escolheu sua casa para descansar. Devemos nos surpreender que Zaqueu tenha se convertido? Nos seus mais fantasiosos sonhos, ele jamais poderia imaginar que Jesus o visse, e nem falar da possibilidade de tê-lo em sua casa. Assim é o nosso Deus. Ele supera os nossos mais atrevidos sonhos. Ele irrompe em nossas vidas da forma mais incrível e fenomenal. A ação dele é extraordinária. Que maravilhosa sensação de assombro quando ele nos surpreende. Antes de trazer a mensagem para você pensar, para você que já é um inscrito no nosso canal, muito obrigado e sejam bem-vindos. Para vocês que estão chegando agora, se inscreva em nosso canal. Faça parte da nossa família. Siga-nos nas nossas redes sociais. Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Temos grandes novidades para a sua vida. Amém? Como eu disse, eu trago um texto para você pensar.
Ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós, a ele seja a glória na Igreja e em Cristo Jesus, por todas as gerações, para todo sempre. Amém. Efésios 3, versículos 20 a 21. Eu fico completamente impactado com este versículo. Eu me lembro que em um dos momentos mais difíceis da minha vida, eu estava prestes a desistir. Não tinha nenhuma perspectiva naquele momento, porque as coisas estavam assombrosamente desfavoráveis. E desde então, eu pensei: será que é Deus me instruindo, dizendo que ele poderia fazer muito mais, tudo quanto pedimos ou pensamos? Ou seria uma repreensão pelos erros que eu cometi? Ora, aquele que é poderoso me fez estar aqui agora. E ele me disse que é capaz de fazer infinitamente mais. Quantas pessoas chegaram aqui e eu, na minha pequenez de entendimento, me perguntei, me questionei: Senhor, será o que eu faço agora? O que eu digo? O que eu externo? A obra estava começando, eu não sabia ao certo o que responder. E ele me dizia: sou poderoso para fazer infinitamente mais. E a obra está aí. Vai completar 6 anos de vida. E ele vem fazendo maravilhas para o seu povo, semeando palavras todos os dias, através de devocionais, campanhas de orações, devocionais nas madrugadas. Chegamos a um ponto de termos 2 rádios webs. Tínhamos TV web. Mas o Senhor nos fez dar passos para trás para acertarmos a rota. Porque quem tudo faz, nada agrega. E hoje, com uma maturidade mais avançada, sabemos que é necessário retornar com o nosso projeto de evangelização. Muito obrigado, Senhor Jesus, por confiar a sua obra a mim. Eu fui surpreendido quando, à frente da sua obra missionária, nem sabia fazer interpretações de versículos da Bíblia. E eu pensava: vou desistir, é melhor ficar sentado no banco da igreja, gritando aleluia, glórias a Deus, todas as quartas e domingos. E a voz dizia: sou capaz de fazer infinitamente mais. E Deus faz infinitamente mais na minha vida, na sua vida. Deus está levantando ministério para a sua vida. Deus está levantando o caído. Deus está transformando a sua dor em um grande galardão. Deus está restaurando a sua vida, a sua família, as suas finanças, o seu relacionamento, a sua saúde, a sua fé. A ele seja a glória, toda a honra, por gerações e gerações, para todo sempre. Que Deus nos conceda uma semana abençoada, uma semana com grandes expectativas, uma semana de grandes milagres na área das finanças, do relacionamento, da saúde, do emprego, da ação trabalhista, da ação do INSS. O Senhor é capaz de fazer infinitamente mais o quanto pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que opera em nós. Toda honra e toda glória seja dada a ti, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.